Olá, sou Priscila Costa, eu juntamente com Jorge Petsu Costa e o professor Benjamin Botsazu, que somos autores da pesquisa intitulada Importância da Ergonomia na Indústria da Guerra. O objetivo da pesquisa é demonstrar a importância dos fatores ergonômicos nos projetos dos equipamentos bélicos do Exército brasileiro, norte-americano e francês, considerando esses dois últimos a escola francofônica e anglo-saxônica. Para tanto, empregou-se como metodologia a pesquisa documental através de pesquisas nos sites militares especializados, como a Biblioteca Digital do Exército, bem como do Departamento de Defesa norte-americano e francês. Como é sabido, a ergonomia ela surgiu dentro do meio militar, através de pesquisas elaboradas por equipe interdisciplinar formada de médicos, psicólogos, engenheiros, dentre outros profissionais, com o intuito de adaptar o material, a máquina ao homem e assim fornecer conforto ao soldado e aumentar a sua eficácia em combate. Após a Segunda Guerra Mundial, esses ensinamentos foram levados para o meio civil, sendo com isso fundada em 1949 a primeira sociedade ergonômica do mundo, que é a Ergonomic Research Society na Inglaterra. Com o desenvolvimento da ergonomia como ciência, acabou sendo o contrário, a ergonomia que acabou influenciando os exércitos na elaboração dos seus equipamentos. No Brasil, no Exército Brasileiro, né, a responsabilidade em estabelecer as diretrizes na confecção dos equipamentos fica a cargo do Departamento de Ciência e Tecnologia, tanto na parte de armamento quanto na parte das viaturas operacionais. No caso dos armamentos, verifica-se, aplica-se a ergonomia para facilitar a operação e adaptação do atirador ao equipamento. O transporte, considera-se também a questão do transporte da operação por apenas um homem. Para isso, tem que ser equipamentos até 9 quilos. No caso dos veículos, considera-se o posicionamento das alavancas, placas de instrução, dispositivos de amarração, a altura dos degraus, bem como acesso aos comandos e controles. O DCT também determina a aplicação supletiva dos materiais, dos manuais de defesa do Departamento de Defesa norte-americano. Então, a gente verifica uma influência do exército, da escola anglo-saxônica nos equipamentos brasileiros. Por sua vez, o exército norte-americano verificou-se uma grande implementação do governo com aportes de bilhões de dólares, com o intuito de melhorar aliar, né? Essa pesquisa, essa interação entre pesquisadores e ergonomista, com o intuito de melhorar os sistemas militares e assim aumentar o desempenho do soldado em combate, já que para eles o soldado é o principal, é o seu mais importante ativo. Com isso, acabou se expandindo para outras áreas, como comando e controle, inteligência e operações especiais. Atualmente, há desenvolvimento da robótica, querendo implementar a inteligência artificial junto às máquinas, e assim auxiliar o soldado na sua tomada de decisões. Por isso, verifica-se a influência das pesquisas laboratoriais na resolução dos problemas próprios da escola anglo-saxônica. Por outro lado, no exército francês, a ergonomia vem crescendo a ponto do Ministério da Defesa ele incentivar os fabricantes de material bélico no desenvolvimento de produtos considerando os aspectos ergonômicos. Entretanto, há uma variabilidade nas forças armadas. Marinha e na Força Aérea já está implementada super integrada. Já no exército depende da importância do programa. Mas o ergonomista, nos seus projetos, deve considerar as necessidades do usuário no contexto operacional em que a missão é executada. Portanto, aí a gente verifica a influência da escola francesa na ergonomia. Enfim, como conclusão, a gente chegou que os exércitos consideram os aspectos econômicos em seus projetos de material bélico, cada qual com suas peculiaridades, conforme suas necessidades e realidades.